A gente deu o YouTube, aí ó, caminhão pipa. Aí ó, onde vai jogar a pipa? Onde joga água com o caminhão de pipa? Aí ó, olha o tamanho do bichão. Aí, olha o tamanho do bichão. Aí. Beleza, gente? Aí, ó. Beleza, gente? Aí, ó. Caminhão pipa. Beleza, gente, do YouTube? Esse é o caminhão basculante, ó. Olha o tamanho dele também. Aí, ó. Caminhão basculante, ó. Aí, ó. Aí, ele aí. Beleza, gente? Aí, ó. Caminhão basculante, ó. Esse é o caminhão basculante. Grande, hein? Ó, gente. Ó o tamanho do bicho. Ó. Chique demais, né? Olha o transmirador aqui, Z865B, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha ela aí. A criança aí, ó. Beleza, gente? Aí, ó. Olha o transmirador aqui, Z865B. Aí, ó. Bitelona também, viu? Grandona, hein? Essa é grandona mesmo, hein? Ó, ó que bonitona. Ó que grande. Beleza, gente? Aí, ó. Patrola. Bota o nivelador a case 865B. Olha os clarificadores dela. Aí, gente, os clarificadores, ó. Ó, ó que grandona. Gabinadona. Bonita, né? A lâmina dela. Vamos mostrar a lâmina também, ó. A lâmina dela aqui, ó. Da Patrola. Aí, ó. Cadeira 930K, ó. Olha ela aí. Máquina também, encarte, ó. Aí, ó.
Dá uma olhadinha no tamanho da criança também. Beleza, gente? Aí, ó. Pazona aí. Carregadeira, ó. Aquela sambona deixa carregar o caminhão. Ó, que bruta. Nervosa. 930. 930K. Isso é bruta, hein? Pazona grande mesmo, hein? E braba, hein? Essa é braba também. Caterpillar. Americana. É, gente? Ela aí, ó. Ó. Olha que coisa linda, ó. Olha que máquina também. O tamanho dela. A altura dela. Da 930K. Ó. Isso é bonito, hein? Hã? Beleza, gente? Caminhão também, aí ó. Aí a gente deu o caminhão aqui, ó. Beleza, gente, é o caminhão aí, ó. Caminhão aí.